vocês, mais um vídeo aqui no canal e dessa vez eu vim fazer com vocês uma make mais elaborada, mas tipo, cheguei chegando, porque as maquiagens aqui do canal estão sendo só muito simples, muito fáceis, muito o quê? Muito simples mesmo é a palavra, né? E eu vim fazer uma make mais pá com vocês, porque pra dar uma equilibrada, né? Nos vídeos e tal, se você vai pra uma festa, se você vai pra um casamento, pra uma formatura, se você tem algum evento, uma make mais arrumadinha aqui com os produtos super bacanas. Vamos lá? Então, gente, eu prendo meu cabelo pra poder começar a maquiagem, porque eu não aguento. E aí, eu vou começar limpando a minha pele com água micelar. Essa é da L'Oréal, tô amando usar ela na pré-maquiagem. Poder limpar bem a pele. E agora a gente vai pro primer. Vou usar esse da Ruby Rose. Esse é o Photo Loving. E ele é bem siliconado. Deixa a pele bem lisinha, bem aveludada. Aí a gente vai começar na base já. Eu vou usar duas bases, vocês vão ver. Essa é a da Milani. A Perfection 2 em 1, que é corretivo e base ao mesmo tempo. Ela é bem escura. E tô misturando com a da Vult, que é a da minha cor mesmo. Pra chegar mais no meu tom de pele, porque eu não tô muito morena, não. E aí eu aplico com um pincel kabuki bem grandão, tá vendo? E fica com uma cobertura muito boa, porque a base da Milani é uma base de cobertura alta e a da Vult também. Então ficou uma cobertura bem bonita, uma pele bem viçosa. Gostei bastante dessa misturinha. Aí depois eu vou pro corretivo. O corretivo que eu tô usando é o da Boticário CC Eye. A minha cor é a mais clara que tem. Ele é um corretivo, gente, mais levinho, sabe? Ele é mais hidratantezinho, mais leve. Porque como a base já tava bem pesada, já tava com a cobertura muito boa, eu não queria pesar muito no corretivo, mas queria uma iluminada. Aí eu usei esse da Boticário. E aí depois eu faço as minhas sobrancelhas. Fiz fora da câmera pra não ficar muito tempo. E passo pro pó. O pó que eu tô usando é um pó solto, que eu prefiro, porque não deixa a pele tão carregada, deixa a pele com aspecto de mais natural, digamos assim. Coisa que o pó compacto não deixa. Aí eu uso o da Louis Ancy, o HD, ele é um pó translúcido, branquinho, eu gosto muito dele. O único defeito dele é que ele estoura no flash, mas para isso ele é muito, muito bom. E aplico com esse pincel da Macrylan. E aí a gente vai começar com contorno, blush, iluminador. E eu vou usar uma única paleta, que é a paleta da Ruby Rose. Já tem resenha dela aqui no canal. Gente, super legal essa paleta. Tô amando usar ela. E pra fazer o contorno, eu uso a cor mais escura, que chama Pirâmide. É uma cor muito boa pra contorno. Um pouquinho quente, mas é muito boa. Aí eu contorno todo o meu rosto com essa pirâmide e também contorno o nariz, lembrando que é opcional contornar o nariz. Aí depois eu pego um pincelzinho de blush, esse é o da Macrylan também, e passo o blush. O blush que eu tô passando é também da paleta, é um malva com cintilância que tem na paleta. E pro iluminador eu usei um que eu nunca tinha usado com vocês, que é a paleta Strobing da Louis Ancy. Ela tem um brilho muito bonito, mas ela marca um pouquinho a textura da pele. Depois que você conhece os iluminadores da Ruby Rose, que é quase o mesmo preço, você percebe a diferença de textura. Então eu acho o da Ruby Rose mais bonito. Mas usei esse junto com vocês, pra vocês verem o efeito. Usei sem molhar, tá? Agora a gente já vai pros olhos. Vou usar a paleta Tartelette in Bloom da Tarte. E vou começar com uma sombra no côncavo. É marrom mais quente, sabe? Um marrom não é muito quente não, mas é um marrom um pouco mais quente. Aí depois eu pego o iluminador da paleta da Ruby Rose e vou iluminar abaixo da minha sobrancelha e no cantinho lacrimal, no cantinho dos olhos, que dá um efeito super, super bonito, gente. Eu amo fazer isso. E quanto mais iluminador, pra mim, melhor. E aí, depois eu vim com uma sombra um pouco mais escura,
pra marcar o meu côncavo ainda mais. Aí eu aplaco. Aplico com um pincelzinho menor do que eu usei anteriormente, abaixo daquela sombra marrom mais quente, pra marcar. Depois eu volto com o pincel maior e esfumo tudo, esfumo tudinho. Aí eu vou marcar o meu canto externo agora, eu vou pegar uma sombra marrom mais pro berinjela, sabe? Bem escura, e vou marcar o meu canto externo, tá vendo? Eu deposito essa sombra no meu canto externo e depois eu dou uma limpada no pincel pra poder esfumar. Esfumo as bordinhas, tanto no côncavo quanto na pálpebra, né? Esfumo tudo bem esfumadinho, porque o segredo de um olho bonito é a transição, né, gente? E aí eu volto com o pincel gordinho de esfumar limpo e esfumo tudo isso. Daí eu vou pegar a sombra branquinha opaca que tem na paleta, ela é muito pigmentada, gente, me surpreende demais com essa sombra. E vou passar no canto interno dos olhos de encontro com a sombra berinjela. Eu vou limpar toda essa parte interna dos olhos para poder receber o glitter que a gente vai passar. Daí eu pego um primer de glitter, né, um fixador de glitter, com o dedinho mesmo, eu coloco no início dos olhos, onde eu apliquei a sombra branca. E depois com um pincel de esfumar, não pode ser muito grande, mas tem que ser um pincel de esfumar, eu vou pegar o glitter 228 ouro da Bitarra e vou aplicar por cima dessa colinha. Por que que é um pincel de esfumar e não um pincel de aplicar glitter? Porque eu quero que fique pouco glitter, só um iluminadinho, sabe? Bem discreto, nada muito gritante não. Fica um efeito lindo. Aí eu pego uma sombra rosadinha e vou fazer a transição do glitter pro berinjela, que eu acho que ficou lindo demais. Pode ser uma sombra mais clarinha também. Fiz o delineado, usei o líquido da Eudora. E agora eu vou fazer o esfumadinho embaixo dos olhos com aquele marrom quente e a sombra berinjela que eu já tinha mostrado pra vocês. Primeiro eu aplico o marrom, depois a sombra berinjela. Bem ali, rente aos cílios. E agora, muita, muita, muita máscara de cílios. Nesse dia eu não tava afim de usar, como fala? Cílios postiços, então eu apliquei só muita máscara mesmo. Essa é a da Tango, minha preferida. E pro batom, como eu queria arrasar, eu resolvi aplicar um batom bem escuro. Esse é o Paola, da Pausa para Feministas para The Blog. É um vermelho, assim, muito escuro, muito lindo, muito diva mesmo, sabe? Bem Paola Bach. E assim que ficou a maquiagem, gente, eu amei uma maquiagem mais fechada. Talvez você não goste tanto, mas ficou super pá e você pode usar com qualquer batom.